Faculdade de Medicina celebra hoje aquilo que é o legado de homens e mulheres que ao longo destes 190 anos tornaram esta instituição uma instituição de referência no Porto, na cidade, no norte do país e em todo o país. Isto aqui tem muito a ver com todos aqueles que sempre trabalharam na Faculdade da Universidade do Porto, tem a ver com a própria Universidade do Porto, tem a ver com as nossas parcerias e tem a ver com um sentido de responsabilidade da instituição e, nesse sentido de responsabilidade, aquilo que é a articulação com as instituições parceiras de saúde, com as instituições parceiras da área da educação, com a articulação privilegiada com o Centro Hospitalar São João, hoje operacionalizada no Centro Universitário de Medicina, Faculdade de Medicina do Porto, Centro Hospitalar São João. E, portanto, isto hoje é um dia de festa, é um dia para celebrar o início de uma década que nos vai levar aos 200 anos de liderança na educação, na aprendizagem e na responsabilidade social da informação médica no país. E eu sinto-me profundamente orgulhosa por estar a dirigir uma faculdade e de tudo aquilo que vem aqui, de pessoas que aderiram a isto porque de facto acreditam na força da FMUP. Portanto, viva a FMUP e viva a medicina. Nós estamos hoje numa comemoração muito simbólica. São 190 anos de um ciclo de formação superior em medicina e em saúde na cidade do Porto e nas instituições que deram origem à Universidade do Porto. A Faculdade de Medicina, no plano estritamente formal, começou em 1911, mas na substância podemos dizer que começou em 1825 com o Alvará Real, que instituiu a Escola Régia, em junho, em 25 de junho de 1825, e consequentemente é uma data importante de uma trajetória que todos sabemos que é justamente notável e brilhante sobre todos os aspectos, na formação, na investigação, na transmissão do conhecimento e na troca do conhecimento com a sociedade. Portanto, é um dia muito importante para a Universidade do Porto e para a Faculdade de Medicina em particular, e eu acho eles estão de parabéns e nós todos, a Universidade, estamos de parabéns.